Antes de continuar o meu dia aqui nos stories com vocês, eu quero dizer uma coisa muito importante. Eu não quero que ninguém fique se sentindo frustrada, porque eu mostro a minha rotina aqui e a sua rotina é diferente da minha. Hoje eu tenho duas crianças que dormem bem, mas eu já tive uma Sara que teve fases de sono ruim, eu tenho uma Sara na fase da adolescência dos 2 anos, então nós temos os combinados, eu converso com ela, mas os combinados eles não são cumpridos sempre, ela não me obedece o tempo inteiro. E educar não é uma coisa que a gente faz uma vez, não é falar uma vez e pronto, a criança aprendeu. Educar é algo que a gente vai fazer até o dia que essas pessoas saírem da nossa casa e forem viver a vida delas como adultos, entendeu? Agora o Thomas está numa fase muito incrível do sono dele, que eu jamais imaginei que eu fosse ter um bebê de 2 meses dormindo como ele dorme. Só que eu sei que o sono também tem fases, então agora eu estou aproveitando essa fase boa, porque fases difíceis podem vir. E então, a minha rotina me permite que eu acorde antes das crianças e que eu faça tudo o que eu faço. Se fosse diferente, eu ia ter que adaptar. Antes de continuar o meu dia aqui nos stories com vocês, eu quero dizer uma coisa muito importante. Eu não quero que ninguém fique se sentindo frustrada, porque eu mostro a minha rotina aqui e a sua rotina é diferente da minha. Hoje eu tenho duas crianças que dormem bem, mas eu já tive uma Sara que teve fases de sono ruim, eu tenho uma Sara na fase da adolescência dos 2 anos, então nós temos os combinados, eu converso com ela, mas os combinados eles não são cumpridos sempre, ela não me obedece o tempo inteiro. E educar não é uma coisa que a gente faz uma vez, não é falar uma vez e pronto, a criança aprendeu. Educar é algo que a gente vai fazer até o dia que essas pessoas saírem da nossa casa e forem viver a vida delas como adultos, entendeu? Agora o Thomas está numa fase muito incrível do sono dele, que eu jamais imaginei que eu fosse ter um bebê de 2 meses dormindo como ele dorme. Só que eu sei que o sono também tem fases, então agora eu estou aproveitando essa fase boa, porque fases difíceis podem vir. E então, a minha rotina me permite que eu acorde antes das crianças e que eu faça tudo o que eu faço. Se fosse diferente, eu ia ter que adaptar. Bom dia, ursinho. Acabou de acordar. Acordou feliz, cara? Foi boa a soneca? É, meu lindo. Vamos trocar essa blusa babada? É, vamos. Então tá bom. Você vai fazer um cartão pro papai? Quem é esse aí que tu tá pintando? O Olaf. O Olaf? Tem uma mesa ali pra ela sentar, né? Mas aí ela vai ficar no chão, tá bom. Ai, gente, olha essa pose. Tu tá pintando só ali dentro daquela parte? Deixa eu ver, tira a mão. Filha, tu arrasou. Olha aí. O que foi, guri? O que foi? Que foi? Alho. Oi. Oi. E esse look lindo? Mas não é pop, tá isso, mãe. Esse é quando descer, mas não aperta. Pode deixar, é só o T, né, que a gente tem que apertar. Quem é esse casaco? Esse é do Mano. Que linda que você tá. O Tuminho usa... Mãe, o que é isso, mãe? É a touca. Papo, tá ficando...
lavar. Uhum. Temos um jardim. Olha que lindo que ficou. Aqui o cuidador do jardim. E essa parte aqui, gente, é da área externa da casa, ó. Aqui tem mais um pedaço. E era tudo grama aqui. Aí a gente construiu essa parte. Que daí aqui é o canto da churrasqueira. E ali vai ser o canto das crianças. Vai ser a parte das crianças. E ficou muito lindo. E isso aqui é o ladrilho hidráulico. Tá tudo sujo agora, ainda precisa fazer a faxina. Mas a gente achou que ficava legal aqui fora pra dar essa cara de parte de fora da casa, sabe? Junto com o jardim aqui. E aqui no cantinho vai ficar as coisas das crianças. E tá tudo assim, ó. Mas tá quase. Olha, spoilerzão pra vocês. E a gente colocou o varal de teto aqui também. Igual que a gente tem lá no apartamento. Que daí tem aqui, ó. A rodaninha. A gente gira e aí o varal sobe e desce. Isso aqui é o negócio, que eu não sei o nome, do gás. Que daí tem água quente, né? Chuveiro a gás, as torneiras também. Minha cozinha. Em breve eles vão instalar nossa geladeira. Gente, isso aqui tá lindo demais. Aqui é o cantinho do café, vai a nossa cafeteira. Toda a Austrália que a gente tem de café, que são muitas. A coifa. Isso aqui, essa coifa suga tudo, tá, gente? É muito boa, a princípio. Depois, no dia a dia, usando ela, eu conto pra vocês mais. Mas, assim, no teste, ela é demais e muito silenciosa. Aí aqui vai nosso fogãozinho. Olha a minha torneira, que linda!